Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube. É o preferido e único. E tudo que vocês acharem de bom, estamos aqui no BDM. O pessoal vai falando aí nos comentários. Vamos logo partir pro abraço, pessoal. Vamos logo correr pro abraço. Menino chinês tá ali agarrado na orelha de um Hilux. Esse carro aqui, turma, fez um serviço de manhã interessante, mas eu estava ocupado e não pude mostrar. A gente trocou. Primeiro vou mostrar o que ele tá fazendo. Fazendo troca da pastilha. Como eu disse para vocês, eu tô usando essa Ferodo, pessoal, com cerâmica. Cadê a com cerâmica dela aqui? China, cadê a cerâmica? Não me deixa... Não me... Cadê a com cerâmica aqui? Aqui. A última geração, pastilha cerâmica. Ótima pastilha, pessoal. Tô gostando. E aí, o que, que ele fez? A gente trocou o cabo, pessoal, que abre o tanque. Esse cabo que abre o tanque aqui arrebentou. E o cliente já tava sem combustível para chegar. Arrebentou o cabinho que abre a tampa do tanque. Tem que desmontar aqui, desmontar lá. Que abre ali embaixo do painel, né? Foi trocado já. Aí o cliente aproveitou e reclamou que tinha... Ele tinha abastecido o carro e 200 metros após abastecer o carro perdeu a força. Eu falei, cara, tenho certeza que tem água no tanque. Dito e feito, moçada. Esse é o combustível que ele está usando, S10. Olha no canto ali o que é sujeira. Aí, se movimentando embaixo. Olha lá. Ó, isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Tudo sujeira. Água, turma, olha lá. Olha só. Água. Olha a sujeira que tá. Olha as partículas pesadas nesse óleo. Isso aqui, ó. Ó, água aqui. Partícula de água. Água. E ele abasteceu em Cuiabá. Ou seja, ele andou 500 km ainda. Com óleo desse jeito aí. Chegando aqui, ele trouxe pra mexer no cabo. E eu já ofereci, falei que tava sujo. Ele falou, tira. Tiramos. Olha como é que tá aí, pessoal. Essa vasilha vermelha não dá pra gente fazer o visto de certinho como que tá. Mas tava sujo. E hoje, moçada, vai ser um BDM tipo a moda antiga, lembra? Quando eu mostrava todos os serviços. Pois é. Segundo ano, eu vou dar uma geral pra vocês hoje, ó. A revitalização, estamos na reta final dela. Já tá 90% pronto. Agora que a gente pegou pra terminar essa semana. Vamos terminar a revitalização. Já chegou algumas coisas. Ó. Os ganchos de foram presos, estão aqui, ali. Aqui os ganchos de amarração de carga estão montados. Vamos colocar agora o Santo Antônio. Até a tampa tá batendo como nova, ó. Que beleza, hein? Colamos esse acabamentozinho aqui. Aqui tá a Santa Fé, moçada. Depois eu explico o que aconteceu com ela. Aquele aquecimento agrediu os sensores, mas eu conto depois. Triton. Sport Dynamic Suspension. Aí nos comentários um inscrito falou sobre essa suspensão, né? Pois bem, tô negociando essa revisão aqui. Se der certo, teremos vídeos de Triton. E aqui uma Hilux revisão brutal. Sabe o que é brutal? Pois é, é essa. Daquelas garradas na orelha, turma. Até a caixa de direção já foi trocada. Caixa de direção nova, cubo, limpeza, geral zona. Óleo do tanque, vamos dar uma geral nela. Geral zona. Aqui é Bandeirantes, a revisão de transmissão, mas essa tem um vídeo exclusivo dela. Aqui tá a Ranger. Aquela da parte eletrônica, a gente fez a parte eletrônica. E agora teve que abrir o motor, turma. Falando nisso, como disse o amigo meu, não é, pessoal, que a gente quer ser muito bom, profissional. É que tem uns caras que, vamos falar a verdade, hein? Como é que consegue montar um motor, trocar junto com a cabeçote, com a pia empenada? Pois é. Coisas da vida, né, não? E aqui tá a Cherokee. Também tem vídeo dela no canal, vai ter vídeo dessa Cherokee aí. Um aperitivo. Olha como é que tá o arrefecimento.
tem um vídeo dela no canal ali, turma. E mais uma Hilux aqui também em orçamento. Então, turma, girão de segunda-feira. E você já deu like no vídeo? Você deu like? Você precisa dar like no vídeo pra gente começar uma semana segundona com aquele gás. Oh, gás! Então é isso aí, moçada. Vamos lá, segundona começando. E o giro de segunda-feira fiz assim, ó, só pra vocês ficarem com aquele aperitivo, aquele melzinho na chupeta. Falou. Moçada do BDM, nesse vídeo aqui de giro de segunda-feira. Um BDM à moda antiga. Olha o que nós temos. Os dois elevadores novos montados, turma. Trabalhando, já estão ligados, óleo novo instalado. Tudo beleza. Olha aí, hein? O outro aí, ó. Esse aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Como que a gente decidiu fazer. Esse ficou alinhado aqui com o pai da oficina. Tá vendo? Ficou reto. Aquele ficou perpendicular. Não, perpendicular não. Ficou na diagonal. Ficou um pouco inclinado para ficar mais fácil a manobra. Porque se ele ficasse reto, ia atrapalhar para entrar. Por causa desse outro elevador aqui, ó. Desse elevador aqui. Ia atrapalhar para manobrar para entrar lá. A gente ficou assim. Ó, aí o veículo vai ficar. Quando tiver no alinhador ali. Quando tiver no elevador, vai ficar nessa posição o veículo. Aqui vai ficar alinhado. E pra gente estrear ele em grande estilo, El Milionário vai trazer uma mito. Um mito. Vamos esperar ele chegar. Vamos ver o que ele vai trazer pra nós ali. Aí, turma. Elevador montado. Escutou o barulhinho da partida? Não sei se captou. Então, quando o veículo estiver nesse elevador, a posição que vai ser a posição de trabalho será essa. Aí, se essa Triton autorizar o serviço, já vai entrar para dentro do elevador novo já. Já vai mexer nela. E aqui o piso é epóxi, pintadinho. Esse piso fica bonito, né? Aqui a rampa do alinhamento, turma. Acho que já tem um vídeo no canal aí, né? Olha a rampa fazendo a vala, como chama. Olha o que está entrando lá. Conseguiram captar o movimento ali? Olha o que. Vamos esperar ela apontar ali. Está aí chegando SW4 2010. E essa caminhonete tem algo especial nela, mas eu não vou contar agora. Mas logo, logo vocês saberão o que ela tem de especial. Aí hoje ele falou, não, eu quero estrear o elevador com a Toyota. Falei, então vambora, meu filho. Falei, traz lá. Ele colocou, deixa eu fazer aqui, ó. Andar aqui na tábua, aqui, ó. Tchanã. Olha o Eugênio chegando. Que beleza, hein? Olha ele, rapaz. E ornou, né, cara? Esse piso com esse elevador. E o SW4. Que top. Olha a bandeira do Brasil ali, turma. Gostaram da bandeira do Brasil? José tá pintando ela. Aí, turma, SW4. Logo, logo eu conto a história desse carro. Turma, é muito especial essa história aí. E aqui é uma bandeira do Japão, ó. Aqui é uma do Japão. Então, moçada, estamos aqui com essa SW4 estreando o primeiro carro do elevador. Será uma SW4, uma Toyota SW4. Com o nosso ilustríssimo milionário garrado na orelha. Todo originalzinho. Bom demais. Vamos esperar o milionário acabar de posicionar ela e a gente filma o momento épico do erguimento da SW4 elevador. Aí, moçada! Momento que está levantando a SW4. Primeiro veículo a levantar nos elevadores novos da Águia Automecânica. Agora temos 6 unidades de elevador. Olha que beleza aí. Aí o Eugênio falou, não, tem que levantar com a Toyota.
É aqui na oficina que todo mundo meio que gosta de Toyota, vocês já perceberam, né? Que beleza, hein? Esse W4 é uma nave espacial, né? Que beleza! Levantando aí a caminhonete, vamos agora lá embaixo dela. Vamos fazer uma avaliação dela agora, turma. Fiz uma avaliação, parece que tá tudo originalzinha. Beleza, um vazamento aqui, ó. Um vazamento aqui. Um ali na turbina. Um aqui no câmbio. Retentor do volante. Uma coisa que eu sempre olho nos carros é aqui atrás, ó. Você não tá amassado. Mas tá, por enquanto, vamos fazer o seguinte. Por enquanto, não vamos falar nada sobre esse carro aqui. Esse vídeo é sobre a estreia do elevador novo. Beleza? Então, fica assim. Isso aqui, depois eu falo sobre esse carro aí. Por enquanto, é só para mostrar os elevadores montados e funcionando. E o giro de segunda-feira na oficina. Ó, mais uma S10 aí. Um dia chegou um pessoal aqui de São Paulo fazer um curso. E o cara tirou uma foto e falou assim: rapaz, lá em São Paulo a caminhonete não suja desse jeito não, hein? É aqui assim, ó. Aqui a caminhonete suja, turma. Não é que o cara fez graça. Aqui só foi na fazenda umas duas vezes, ó, eu acho, e voltou. Já tá ficando assim, ó. Sujeira da braba. É isso aí, moçada. Moçada do BDM, então é isso aí, giro de segunda-feira, hoje foi um giro de segunda, BDM é moda antiga. Essa Hilux aqui foi aprovado o orçamento, já começou o serviço, os serviços estão em andamento e, claro, a estrela do dia foi a estreia dos elevadores novos, montados e funcionais. Esse aqui ainda não dá para usar porque o Josué tem que terminar ali a pintura, o Ordem e Progresso, e o cavaleiro e o andame tá ali bem no espaço ali. Mas esse já tá liberado, já foi estreado e já está com uma SW4 2010. Hein? Hein, turma? O que vocês me falam? Top demais, não? Então é isso aí, moçada. Hoje foi aquele girão de segunda-feira, só para montar saudade como era o BDM antigamente. Lembra como é que era o BDM? Eu filmava assim todo o serviço do dia e chegava em casa e editava, mas dava vídeos muito longos, 40, 30, 50 minutos. E ficava ruim para editar também, como eu expliquei já em outros vídeos. Mas enfim, agora vamos nesse novo formato de 10, 15 minutos. Até esse giro aqui, eu acredito que vai ficar na casa dos seus 10, 15 minutos. Mas, todavia, não obstante, data vênia, estamos aqui para bem servir. Estou muito feliz hoje, né? Os elevadores novos aí. E aquele carro ali é especial, aquela SW4 é especial, mas por enquanto, vamos deixar a expectativa. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!